Oh, mãe. Mas corre fora de hora, é até bom, mãe. Oh, mãe, tudo gênio, mano. Ainda mais piora a situação, bom que sabe. Mas piora a situação, corre espancar no lado dele, mãe. Ah, eles já estão só. Oh, e a Nex também, ele assim, é. Logo dá lá, mãe. Agora. Onde é que ele tomou, né? Vizinho. Olha isso. Digo, está a esperar a semear aqui em cima. Tudo. E que dar a lata aqui. Estados Unidos da merda, os outros sabem o que eu vou encontrar. 20 escudos, mano. 20 escudos. No chão da merda. Olha lá, Nelson. Nelson é testemunha. 20 paus. As outras sabem, está a comprar 2 sorvetes. Quase um donete também, é? Eu sei, Nelson. E uma 20 escudos, mano. Acordação, é? E eu vou checar aquele corpo, mas é que tá. Pressão. 20 escudos, mano. Tudo corre fora de hora, mano. Tudo corre fora de hora, pá.